Estoy aquí solito y espero al cartero. Mi corazón desgarrado, F5 día entero. No desprecies de roguero con tu pobre conexión. Comenta, tuita o email. Recaditos, cabrón. Recaditos de número 89 sobre as Crônicas de Nárnia, a Cadeira de Prata. Mais um episódio da nossa série sobre os livros barra filmes, não filmes nesse caso, de as Crônicas de Nárnia, né, Tamires? Palma Zimmer, Gonçalves Palma Zimmer. Sim, quem está falando meu nome inteiro aí? Mas é o seu nome? Tem que chamar as pessoas pelo nome. Ah, tá bom, Jonathan Robson Zimmer. Ih, eu não deveria, agora eu me arrependi. E aí, tudo bem com você? Tudo bem, sim. Estamos a um livro de terminar esse negócio, que eu achei que a gente não ia chegar como site até o fim. Você achou que o site ia acabar antes da gente terminar? Antes de terminar, porque parecia tão distante. A gente era tão mais jovem quando tudo isso começou, essa viagem pra Nárnia. Eu tô me sentindo velho já, tipo o Príncipe Caspian lá, quando ele deita na aguinha, já falando, oh Jesus, tô indo descansar agora. Então, todo mundo querendo lutar a última batalha e ir embora de uma vez, né? Pois não aguentamos mais essa vida. Mas não é pra ficar triste. Ficou pesado, né? O clima agora. Desculpa aí, pessoal. Estamos aqui pra ler os recaditos, os comentários que vocês deixaram no site, YouTube. Não tem e-mails dessa vez. Poucos comentários, mas comentários de qualidade, eu diria. Dessa vez, as pessoas têm até a desculpa de falar que o site ficou fora, o Steam. Ah, é verdade. Vocês podem usar essa desculpa aí. Mas vamos ler os comentários. Alegria, com alegria, entusiasmo. Tá parecendo o Davi Luiz, você aí, querendo... Eu só quero dar alegria ao ouvinte do Recaditos. Mas eu só vou dar alegria se ele quiser, e parece que ele não tá querendo, porque não tá comentando, né? Exatamente. Mas quem quer ficar alegre é o Wilber Martins, que deixa o comentário dizendo... Engraçado é o Hernani falando que não é analogia, mas despejando analogias durante o podcast. Ele parece aqueles bolsominions que ficam negando a pandemia. Ai, esse comentário. Eu dei muita risada quando chegou no e-mail a notificação desse comentário. E o Hernani achou ofensivo, mas eu achei maravilhoso. Ai, ai, muito obrigada ao Wilber por me dar essa alegria. Talvez foi pesado, mas talvez foi necessário, né? Talvez o Hernani tá precisando aprender uma lição. Sim. E o Hernani, o Wilber respondeu o Hernani dizendo... Mas pelo menos quase chorei contigo no final. Então foi tipo, deu aquela passadinha de mão na cabeça aí, né? Sim. Você tá falando bobagem, mas você tem razão às vezes. Às vezes. Não nesse caso. E aí veio um outro perfil que eu achei maravilhoso, que é CS Luz. Que a pessoa fez um fake, eu acho que só pra azucrinar. Porque é um dos nossos fakes antigos, porque a arroba dele é o ser humano é o pior tipo de gente com C. E aí, comentário, né, o nome ficou com CS Luz pra ser mais uma das variantes do Luiz. E o comentário dele foi... Os cuidados de Hernani Correia era analogia sim. Foi só isso. Pô, se o CS Luz tá falando isso, quem é a gente pra discordar? Exatamente. Ai, que saudade da época que tinha um monte de fake na Crantaças. Era tão divertido ler fazer o recadito naquela época. Então tá aí, Hernani, tinha... esse comentário. Vem responder esse comentário aí, Hernani, do CS Luz. Sim, CS Luz é ótimo. Na sequência, os comentários do YouTube. Lá temos alguns comentários também, comentários mais vastos. Né? Sim, mais longos, né? Não tão vastos, porque são só dois também, mas eles são mais longos. O Adriel Marques comenta... Muito boa essa série sobre Nárnia. Já conheci alguns livros do C.S. Lewis, mas não tinha parado para ler os livros das Crônicas de Nárnia. Ao ouvir vocês falando sobre esses livros, fui motivado a lê-los. Valeu a pena. Pude aprender muitos ensinamentos cristãos para a vida. Parabéns pelo trabalho de vocês. Se possível, continue trazendo conteúdo sobre livros do C.S. Lewis após o término das Crônicas. P.S. Não é analogia. Muito obrigada pelo comentário, mas você está equivocado, Adriel. É analogia. Sempre foi analogia. Adriel, você sempre foi será. Pago por algum
integrante do programa, que eu não vou citar o nome pra vir aqui fazer esse PS, ou você tinha feito esse comentário? É primo de algum. É paré de São Paulo, ou é da igreja, da mesma igreja? Foi o Hernani que mandou esse programa pra você. Só pra gente tirar uma dúvida aí. Mas, você falou de outros livros do C.S. Lewis. Talvez a gente faça. Não logo após as crônicas. A gente já adianta isso, porque a gente tem outros planos, né? Harry Potter tá aí aquecendo pra entrar na sequência da série literária. Mas a gente vê, ó. Tem o canal Telescópio, que é o outro podcast que tem aqui. No Instagram deles, no IGTV, eles fizeram lives semanalmente, várias vezes na semana, comentando os capítulos do Cristianismo Puro e Simples. Era todo dia, eu acho, não era, não? Era, acho que era todo dia, sim, mas agora, né, já terminaram, então se tá no IGTV tem todo o conteúdo, a gente vai até deixar linkado aqui no post, você pode ir lá, então vendo o vídeo, cada vídeo eles falam de um capítulo do Cristianismo Puro e Simples, tá bem legal, vale a pena você dar uma olhada lá. E na igreja do Rodrigo, que é um amigo nosso do Telescópio também, eles estão lendo o Cartas do Diabo para o Seu Aprendiz, né? É, dá uma olhada lá que você... E esse ainda tá rolando agora em junho. Você consegue ver certinho os dias que tem, pergunta lá. Terça e quinta. Isso, e o horário no Instagram, qual que é o Instagram que transmite, que é bem legal. Se você gosta de Lewis, é um bom conteúdo pra acompanhar. E na sequência, o Denis Cruz comentou: muito interessante e impressionante a força desse livro e como a analogia é clara nele. Falando de Cristo, me parece ser um canal forte pelo qual C.S. Lewis deixa transparecer a mensagem do Evangelho. Parabéns pelo episódio e pela conversa. A parte final foi de muita emoção. A conversa de vocês flui muito bem. Que comentário gostoso de se ler, né? Pois é, que gentil o comentário, muito, né? Gentil, e já começa falando que a analogia é clara nele. Sim. Então, né, já deixando claro a que veio. Pois. Que bom que a conversa tá legal, que fluiu bem. E o final ficou bem emocionante mesmo. Eu fico até com dó do Hernani, né? Eu fico, para, amigo, não chora, não. Porque a gente fica com dó, mas fica chorando junto, né? Sim, que é isso que a gente faz, né? E obrigado pelo comentário deles, obrigado pelos outros comentários também que a gente tem acompanhado, que você vem deixando nos programas. Obrigado, é muito bom ter esse retorno, e que bom que você está gostando do nosso material aí. Muito obrigada a todo mundo que comentou, e pessoal, a gente deu um prazo, hein? É até o final do ano, vocês que se espertem, senão vai acabar esse programa. Mas quem comentou, muito obrigada. É isso, gente, obrigado pelos comentários, hoje o Recaditos é mais curto, mas fica de olho aí que na sequência já tem um podcrente para você. Que também tá muito legal. E esse mês tá uma loucura ainda, né? Porque o site saiu, então o Telescópio foi ontem, o Recaditos é hoje, o podcast é amanhã. 3 dias seguidos de conteúdo, né? Sim. O Telescópio que vai analisar Romanos 13 saiu no dia 13, veja só. Oh, que loucura, hein? Será? Deus falou, vamos segurar esse site aí, vamos dar uma derrubada nele pra fazer essa analogia, né? Vamos dar uma brincada. É isso, gente. Brigadão. Boa semana pra vocês. Aproveitem e comentem, vem conversar com a gente aí. E fique em casa o quanto você puder. Fazer a unha, cortar o cabelo, comprar coisa no shopping não é precisar, gente. Fique em casa, por favor. Um abração pra vocês. Pai nosso que está no céu, santificado é o nome teu. Teu reino que venha, e a vontade que seja, aqui na terra como no céu. Só queremos o pão diário e o perdão para nós ordinários. Na medida que damos perdão e abraçamos o irmão, e não o contrário. Não nos deixe na tentação e nos livra sempre do mal. Teu é o reino, o poder e a glória, hoje para sempre e além do final.